E aí pessoal, Atílio falando. Robôs aspiradores são aparelhos que auxiliam demais na manutenção de limpeza de uma casa. Eles literalmente fazem a limpeza por você. E tem uma gama enorme de robôs sendo vendido no mercado, com diferentes tecnologias, diferentes faixas de valores, e é normal as pessoas terem dúvida de qual tipo de robô comprar. Neste vídeo aqui eu vou passar alguns pontos que eu considero muito importantes para a aquisição dos robôs aí e explicar um pouquinho das diferentes tecnologias. E o melhor momento para fazer compra desse tipo de aparelho é durante eventos promocionais. E neste vídeo aqui eu vou passar algumas das promoções que estão rolando aí desses robôs, que estão valendo muito a pena. Mas antes de começar o vídeo aqui, vamos fazer aquele pedido, né? Se você ainda não está inscrito, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho. Toda semana tem vídeo novo aqui no canal. Vamos lá? Como dito na abertura, existem diversos tipos de robôs aspiradores sendo vendidos no mercado. E neste vídeo aqui eu vou falar para vocês desde modelos mais básicos até modelos mais avançados. E vou passar um pouquinho da minha experiência para vocês, falando alguns pontos que eu acho muito importante que os robôs aspiradores tenham. Afinal, eu sou um utilizador de robôs aspiradores de longa data, eu uso há mais de 7 anos e já tive aí mais de 10 modelos diferentes. Eu classifico os robôs aspiradores em duas classes, tá? Robôs não inteligentes e robôs inteligentes. Os robôs não inteligentes são aqueles que não têm integração com o aplicativo de celular, não fazem mapeamento da casa, eles pura e simplesmente saem fazendo a limpeza e depois, quando tem base, eles voltam para a base. Se não, você precisa pegar ele e colocar ele num carregador. Esses são os modelos que eu considero não inteligentes. Os modelos inteligentes são aqueles que já começam a ter aplicativo de celular, fazem mapeamento da casa e você consegue mandar ele limpar especificamente alguns cômodos, não precisa deixar ele fazer o ciclo de limpeza na casa inteira. E alguns deles possuem até comandos de voz. Existem 3 pontos que eu considero fundamentais e que devem ser observados na hora da compra de um robô, seja ele não inteligente ou um robô inteligente. O primeiro deles é o poder de sucção, afinal ele é um robô aspirador, então quanto mais forte for o motor dele de aspiração, melhor vai ser a qualidade de limpeza que ele vai conseguir fazer no ambiente. Um outro ponto também muito importante é a bateria. Esses robôs eles possuem uma frequência de carga e descarga muito grande, isso dependendo da carga de trabalho deles. Então quanto melhor for a bateria, mais tempo ela vai durar sem precisar de uma substituição. Baterias de boa qualidade aí do tipo lítio, elas vão durar num robô mais de 2 anos, você vai ficar utilizando ele aí mais de 2 anos sem se preocupar com o tipo de bateria. Robôs que utilizam aí baterias mais baratinhas, de menor qualidade, elas vão durar aí até um ano mais ou menos, elas vão começar aí a precisar de uma substituição talvez. O terceiro ponto é a parte do reservatório de sujeira. Esses robôs aspiradores, eles precisam ser feitas manutenções de limpeza nele. 2 tipos de manutenção, uma básica que você só vai tirar a sujeira do reservatório, pôr o reservatório de novo e botar ele para trabalhar, e uma manutenção mais aprofundada, onde você vai ter que limpar as escovas, limpar o reservatório. E essa manutenção de retirada da sujeira do reservatório, essa daí a limpeza mais básica, ela tem um ciclo grande, tá? Normalmente os robôs aí até com reservatório maior, a cada 4, 5 utilizações precisa esvaziar o reservatório. Então quanto maior for o reservatório, a capacidade de armazenar sujeira dentro dele, menor vai ser o ciclo de vezes que você vai ter que ir fazendo essa limpeza. Vamos falar agora de pontos que eu considero importantes, tá? Não são fundamentais, mas são pontos muito importantes para que você possa ter uma boa utilização aí do seu robô, uma boa experiência no uso, tá? Um deles que eu considero muito importante é a parte de retorno automático para a base de carregamento. Ele ter uma base de carregamento e que ele faça esse retorno automático para a base. Isso porque alguns robôs, e alguns que eu vou mostrar para vocês, não possuem. Então você coloca ele para fazer a limpeza, ele sai limpando pela casa. De repente, a bateria dele acaba, tá? Então ele vai parar naquele ponto em que ele acabar. Aí você vai ter que pegar ele lá, ligar ele numa fonte, levar ele até a fonte, ligar ele numa fonte e colocar para carregamento. Alguns modelos já possuem base de carregamento e o robô volta sozinho. Quando ele termina o ciclo de limpeza ou quando ele percebe que a bateria dele está fraca, ele volta automaticamente para a base. Isso ajuda demais na utilização, tá? Outro ponto também muito importante é a parte de desvio de obstáculos, ele ter sensores para ele poder desviar de obstáculos, tipo pés de cadeira, pés de
mesa e não fica batendo muito na parede e nas coisas lá. Tem diversas tecnologias, a grande maioria deles possui um bumper frontal, que ele vai ter um sensor de contato, que é para quando ele tipo bate no móvel ou bate na parede, ele recua. Alguns outros vão começar a ter sensores tipo de infravermelho mesmo, para ele não ficar batendo com muita força nos móveis. E alguns outros vão ter até sistema de navegação aí, fazendo leitura 360. Quanto melhor for o desvio de obstáculos dele, melhor vai ser a utilização. Eu já vi robôs e já tive robôs que quando ele entrava debaixo da mesa de jantar, ele ficava enroscado lá nos pés da cadeira e ele não saía mais, tá? E não fazia limpeza. Então isso também eu considero um ponto muito importante. Outro ponto também muito importante a observar é a varreção, tá? Os modelos mais simples, eles não possuem escova de varreção, então eles são apenas um robô aspirador, eles possuem aquelas escovinhas laterais que jogam a sujeira para dentro e o robô faz a sucção. Alguns outros modelos já, além de fazer a aspiração, eles também fazem a varreção, e isso eu acho um ponto muito importante, tá? Não que os modelos que não tenham a escova de varreção vão funcionar mal, tá? Só que os que têm a escova funcionam muito melhor. Esses são os pontos que eu considero fundamentais e importantes para todo tipo de robô, tá? E existem robôs do tipo não inteligentes, que eu classifico como não inteligentes, que atendem perfeitamente a todos esses quesitos. Vamos entrar agora um pouquinho na parte dos robôs inteligentes. Existem robôs inteligentes e robôs meio inteligentes. Uma das funções que eu considero mais importantes de todas para os robôs inteligentes e foi um divisor de água na minha vida na utilização com robôs aspiradores é a possibilidade de mapeamento da casa e você mandar fazer a limpeza por cômodos. Eu não entendi como isso era importante até eu ter o meu primeiro robô que fazia isso. Tem alguns robôs aspiradores, os não inteligentes e alguns modelos até dos inteligentes, que eles saem fazendo a limpeza na casa inteira. Você não consegue determinar o local onde ele vai fazer a limpeza, você só manda ele limpar, ele começa a limpar todo o cômodo que ele começa a entrar, ele vai lá e limpa. Só que tem alguns cômodos que você não quer que ele faça a limpeza de repente, então você tem que ir fechar uma porta, por exemplo. E às vezes a gente esquece, já aconteceu comigo, os tapetes higiênicos dos meus cachorros ficam na lavanderia. E já aconteceu situações em que o robô foi até lá, eu não tinha tirado o tapete higiênico, não tinha colocado a torre de bloqueio e o robô aspirador pegou o tapete higiênico, tá? Então, literalmente, essa possibilidade de você escolher os cômodos, ele ter um mapeamento da casa e você escolher os cômodos do qual você quer fazer a limpeza, ajuda muito. Para mim, pelo menos, foi um divisor de água na minha vida na utilização. Outra coisa também muito legal é a parte dos avisos no celular. Quando o robô é inteligente, na grande maioria todos eles fazem isso, se ele travar ou quando ele começa um ciclo de limpeza e quando ele termina um ciclo de limpeza, ele te manda notificações no celular. Isso pode parecer que não é tão importante, né? Mas se de repente você põe o robô para limpar na sua casa e sai, ele travou de repente, você consegue saber pelo celular se ele travou ou não e de repente até mandar ele voltar para a base e começar o ciclo de limpeza automaticamente. Então essa é uma função que pode ajudar bastante. Outra função também muito legal, e isso a grande maioria dos robôs aspiradores inteligentes possuem, é a programação de horário. Aqui em casa a gente faz da seguinte forma, alguns ambientes como sala, cozinha e copa, a gente põe o robô para aspirar automaticamente toda a madrugada. A gente faz uma programação, quando dá lá 3 horas da manhã ele sai fazendo a limpeza, ele limpa toda a sala, cozinha e copa. Essa programação ajuda muito, pois ninguém vê o robô aspirador trabalhando, ele é silencioso, então ninguém vê. De repente, na hora que você chegou no outro dia, tá tudo limpinho lá, tudo legalzinho funcionando. Essa parte ajuda bastante também. E uma parte que não é fundamental, aí não é fundamental mesmo, mas ajuda bastante, é a parte da integração por voz, você poder controlar ele pelos assistentes de voz da Google e da Amazon. Isso te otimiza um pouco de tempo de pegar o celular e mandar fazer as ações, tá? Esse daí já é mais um penduricalho, vamos dizer assim, mas ajuda bastante. Bom, basicamente esses são os pontos que eu considero importantes. E agora vamos começar a falar um pouquinho dos robôs aqui. Eu vou mostrar alguns modelos para vocês aqui e falar um pouquinho do tipo de característica de cada um deles, tá? O link de todos esses robôs aqui eu vou deixar na descrição do vídeo e no campo de comentários. Todos eles são vendidos aqui no Brasil, possuem garantia e têm entrega super rápida
e não corre o risco de taxar, tá? Vamos começar falando pelos robozinhos mais básicos, que são os mais baratos de todos. Eles são robozinhos do tipo meio burrinhos, vamos dizer assim. Eles não são inteligentes, eles não possuem base de carregamento automático, então ele é do tipo que você vai ter que carregar na fonte. Eles não possuem escova de varreção, são apenas robôs do tipo aspirador, e eles são robôs do tipo bumper, tá? Então ele só vai ter o sensor de tipo bumper, que é aquele de aproximação, que é um sensor mais básico. Ele é um robô aspirador nível básico, tá? Obviamente que ele tem um preço muito melhor, mas não dá para esperar tanto dele, tá? O robô da marca Multilaser tá saindo por R$ 366 no site da Amazon. E o robô da VAP tá saindo por R$ 550. Esse robô da Multilaser ele tem um poder de sucção mais baixo, tá? Se eu não me engano é algo em torno de 30 watts. Ele é relativamente baixo, tá? Em relação a outros modelos. Esse da VAP, se eu não me engano, acho que é 100 watts de potência. Ele é até um pouco mais caro, exatamente porque ele tem um poder de sucção um pouco maior. Vamos falar agora de um modelo intermediário, tá? Que ele não é inteligente, mas ele já é meio burrinho. Ele já começa a ter algumas funcionalidades legais. Esse modelo aqui que eu vou falar para vocês, ele já tem base de carregamento, então ele volta automaticamente para a base quando ele termina o ciclo de limpeza. Ele tem escova de varreção, ele possui controle remoto, e no controle remoto você consegue até fazer programações de utilização com ele, para que ele funcione em determinados horários. E ele possui um pouquinho mais de sensores na parte da detecção. Além dele ter o sensor do tipo bumper, ele também tem sensores de infravermelho, então ele tende a bater nos móveis e nas paredes menos que os modelos anteriores que eu comentei. Tem o modelo da VAP saindo no site da Amazon por R$ 1.299. Esses foram os modelos não inteligentes, que não têm integração em aplicativo de celular. Vamos falar agora 3 modelos aqui que são inteligentes e que então eles já possuem integração com o aplicativo de celular. Todos eles possuem a parte de mapeamento, eles possuem mais sensores, então eles não vão ficar batendo tanto nos móveis. Possuem comandos de voz, o robô vai falar quando ele começa uma limpeza, ou se de repente ele teve algum enrosco, ele ficou enroscado, ele tem mensagens de voz, e eles possuem integração com aplicativos de celular. E eu vou começar falando de um dos modelos assim da marca, que é uma marca recente que chegou no Brasil, a marca chamada Lietrox, está vendendo oficialmente aqui no Brasil, tem garantia, e eu gosto bastante dessa marca. É uma marca que eu já tenho robôs aspiradores deles há alguns anos e eu gosto bastante. O primeiro modelo que eu vou falar aqui para vocês é o C30B, que é o modelo mais básico sendo vendido por eles. É um excelente robô aspirador, tem a parte de aplicativo, tem todo um sistema de navegação, todas as funcionalidades que eu falei antes para vocês. Está sendo vendido no AliExpress por R$ 1.349. E fica tranquilo, tá? Ele é do AliExpress, mas esses robôs já estão aqui no Brasil, então eles não correm risco de ser taxados e eles possuem entrega super rápida e vai com nota fiscal, tá? Então tem garantia. O modelo C30B está saindo por R$ 1.349. Temos também o modelo XR500, que é um dos meus preferidos e um dos melhores robôs aspiradores que eu já testei até hoje. E tem um custo, assim, de custo-benefício, para mim esse é o líder de todos, tá? Assim, de todos que eu vou falar. Ele tem um custo excelente e ele é diferenciado. Ele tem um poder de sucção um pouquinho melhor do que o anterior, o C30B, e além disso ele tem esse sistema de navegação aqui, tipo por sonar na parte de cima. Então ele se movimenta no ambiente muito bem. Tem toda a parte de sensorização, é um robô aspirador top, top, top. Tá também da Lietrox, ele é o modelo XR500 e ele tá saindo por R$ 1.649. O link desses dois aqui, de todos eles, vai estar na descrição do vídeo, no campo de comentários. Vamos falar do último modelo agora, que é um dos modelos mais caros que tem no mercado, tá? E um dos melhores, considerados os melhores robôs aspiradores do mercado, que é o iRobot. Esse daqui é o modelo i7, tá? A iRobot, ela é uma das precursoras em robô aspirador, tanto que ela detém a maioria das patentes de tecnologia para robôs aspiradores. Os robôs aspiradores deles são muito bons, tá? Esse daqui é o modelo i7, que é um dos modelos mais avançados que tem no mercado. Esse daqui, além dele ter uma torre de limpeza, que ele faz a limpeza automática, ou seja, aquela parte que eu falo para vocês, falei anteriormente do reservatório, ele limpa automaticamente esse reservatório em um saco e depois de um ciclo, 30 ciclos mais ou menos de limpeza, você troca o saco que tem lá naquele reservatório. É bem legal isso daqui, tá? Facilita muito a parte de manutenção. Este modelo aqui, além disso, ele tem um baita diferencial. A parte de integração por comandos de voz deste robô aqui, ele faz até por cômodo. Você consegue mandar limpar um cômodo específico, tipo, limpe o corredor, ele vai e limpa só o corredor.
é diferenciado o Aerobic, tá? Mas também é bem mais caro, são os robôs aspiradores mais caros que tem no mercado. Este daqui é o modelo i7+, e ele está saindo por R$ 5.099 no site da Amazon. Bom pessoal, basicamente é isso daí, mostrei 6 robôs aspiradores para vocês de diferentes marcas, mas tem muitas outras marcas e modelos sendo vendidos aí no mercado. E recomendo para vocês, sempre analisem principalmente aqueles pontos que eu comentei para vocês como fundamentais e importantes. Esses 3 últimos que eu mostrei aqui fisicamente para vocês, esses que estão aqui, são robôs que eu tenho na minha casa, que eu utilizo, então esses daí eu falo com garantia para vocês. São extremamente bons, tá? Os 3 modelos primeiros que eu mostrei para vocês, os não inteligentes, são robôs que eu já vi, eu já testei alguma vez, são robôs também muito bons. Mas tem muitos outros robôs que também são bons no mercado, tá? Fiquem apenas atentos aí com essas partes aí que eu comentei para vocês. Bom, relembrando, o link de todos esses robôs, eu vou deixar até de alguns outros, estão na descrição do vídeo e no campo de comentário, e durante períodos promocionais aí, como Black Friday, Prime Day, são excelentes opções aí para compra, pois os preços caem bastante. Pessoal, aquele abraço e eu vejo vocês no próximo vídeo.